Fala galera, hoje temos boas novidades aqui em Sanctuary Awakening, porque eu acertei novamente aí, eu acertei bem o Albafica e sim, também acertei duas informações, que o próximo CR será o Shun MM de acordo com o easter egg que eu postei no vídeo de sábado, e acertei também como seria sua mecânica de CR e também acertei que ele viria para o primeiro semestre de 2022. É, eu tô assim, a galera da GT deve estar vendo aí os meus vídeos, só pode, né, da Tencent, melhor dizendo. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do Sanctuary Awakening, então bora lá conferir isso. Lembrando que se você não der tiro essa semana, compartilha aqui pra você ganhar 30 diamantes, né, se você não for compartilhar lá nas invocações. Também não esqueça de comprar o seu pacotinho de segunda-feira, pra você ter mais coisinhas interessantes aí pra você gastar. E também do dividir e pegar aí seus 5 gemas avançadas, mais esse treco roxo aqui, azul, né? Então, dado os recados de hoje, vamos falar aí. É, no momento que eu estou gravando esse vídeo, é mais de 10 horas e ainda não saiu o banner. Então, enfim, não é um banner inédito, imagino eu. Caso seja um banner bem diferenciado, eu posso fazer um vídeo à noite, no segundo vídeo do dia, né? Pra quem não sabe, eu posto 2 vídeos por dia, que dá no total 14 por semana. Vamos falar aqui do Shun MM. Eu tinha especulado que ele tinha grande chance de receber o CR aí no primeiro semestre e também que ele poderia dar um efeito diferente depois que a cura saísse. E sim, ele vai estar aplicando shield, como eu disse. Eu tinha falado lá que ele poderia dar um shield para os aliados ou ele poderia dar um debuff com a assombração, né? A assombração dá 2 ataques lá e dá debuff. Então, dos 2 chutes que eu dei lá, eu acertei um deles, beleza? É, inclusive, tá aqui ó, o vídeo, se vocês quiserem ver quais que são as minhas especulações para os 11 CRs de 2022, eu tenho uma série do canal do que esperar para 2022 no jogo. Então, aqui vai ser a Era dos Espectros, primeiro semestre, a Era dos Divinos e Next Dimension, no segundo semestre de 2022, e também como falei sobre os 12 próximos Cavaleiros, a próxima saga, Sanctuary, por que que eu acho que o Sanctuary vai vir em 2022, e por que que eu acho que vai ser o fim dos Classe A e Classe B. Se vocês não viram essa saga ainda, né, um vídeo aí diferente pra vocês, vou deixar os 4 vídeos nos cards. Tô atualizando aqui, ó, F5, não tá dando, inclusive depois vou resgatar minhas recompensas e mostrar como resgatar recompensas adicionais, que eu acho que alguns jogadores também não estão sabendo como resgatar, beleza? Então bora lá, vamos falar aqui do CR do Shun. A primeira parte dele é a informação atual que nós temos, né? Ele coloca uma cura nos aliados, até eles agirem, ele vai curar quem apanhou até 4 vezes. Isso aí a gente já sabe. O que vai acrescentar na habilidade dele? Se um aliado que já atuou for atacado, ou seja, já perdeu a cura, existe com a mesma probabilidade de ganhar um escudo igual a 60% do ataque atual. Talvez possa ter essa probabilidade aqui, que é 100%, né, de ativação do... Não sei se vai ser 100% ou se você vai ter que upar a skill, né? Tá vendo que aqui tem a probabilidade? Eu acho que é a mesma probabilidade. Você vai ter que ter essa skill aqui nível 5. Talvez, não sei. Aqui fala probabilidade, tá? De ganhar o escudo igual a 60% do seu ataque, então conforme vai aumentando também. Talvez comece com 20%, aumenta 10% para cada level up, tá bom? E cada aliado pode obter um efeito de proteção até o máximo de 4 vezes por rodada. Então, o shield ele vai ser baseado no ataque dele, né? Nem imagino como que deve ser esse cálculo, né? Porque não vai ter o cálculo de defesa, né? Quando a gente baixa o inimigo, tem um cálculo de defesa que o dano sai pior. Enfim, o importante é que a gente sabe que vai ter shield. A partir da terceira rodada, a cura e o escudo concedidos por Shun serão reduzidos pela metade. Essa informação aqui, a cura, informa que o Shun poderá continuar dando a cura a partir da rodada 3, já que ele só dá a cura na rodada 1 e 2, e na rodada 3 em diante ele só reativa a cura passivamente, né, que é a sua skill 4. Para ele colocar a cura a partir da rodada 3 é só com essa daqui, né, que dura aí uma rodada também. Então, isso mostra que o Shun, cara, ele vai deixar os times muito mais tanker, né. E aí fica aquela dúvida também, será que ele vai aplicar a cura e vai aplicar o shield na mesma rodada? Então o inimigo atacou com o cano, o meu Camus, por exemplo, e depois atacou lá as 4 vezes. Aí meu Camus, é normal, né, óbvio, atacou, ele vai ganhar o shield dele depois? Não sei,
né? Isso a gente vai ter que ver em gameplay. E aqui também fala, né, que ele já vai ser também um anti-meta do Bafka, né? Então eles já vão lançar o Bafka e o anti-meta dele. A cada 2 acertos, acionará um efeito de benção no qual o Shun purificará instantaneamente o aliado de uma camada de efeito negativo aleatório. No caso aqui, você vai dar benção pra assombração, né, pra alguém. E aí, tipo, a cada 2 acertos, assinará um efeito de benção, qual o Shun purificará instantaneamente. Qual é 2 acertos? 2 acertos de quê? Isso aqui eu fiquei confuso. Será com assombração ou o aliado mesmo, ele atacando 2 vezes, ele vai ganhar um buff de auto-purificação. Eu acho que poderia ser isso. O aliado de cada camada de um efeito negativo aleatório. Então ele vai tirar um efeito negativo aleatório. Então não vai ser Guarachi que purifica todos os personagens. Por exemplo, se eu tiver com o meu Albafka de Elfo de Sangue, ele vai aplicar 3. Vai aplicar o veneno, redução de defesa cósmica, redução de defesa física. Vai ser um aleatório aí. Mas vai ser prejudicado, mas a formação de gelo vai ser mais prejudicada, né? Ele só coloca um selo, a menos que você coloque outro debuff aí no time, tá? Quando qualquer companheiro da equipe falecer, Shun purifica todos os aliados para obter uma camada de efeito negativo aleatório. Ou seja, ele vai purificar toda vez que um aliado falecer também. Eu acho que isso é porque estão vendo potencial no Albafka, né? Porque para já lançarem um anti-meta tão antes mesmo do Albafka entrar no meta, é porque estão com expectativas boas aí do Albafka. Vamos ver, o Albafka vai ser lançado essa semana no servidor chinês, e aí eu vou tentar procurar algumas gameplay deles para trazer dele, né, para trazer para vocês, beleza? Então esse aí foi o CR do Shun. Agora eu gostaria de compartilhar com vocês as recompensas que eu peguei, como pegar recompensas adicionais também. Mas antes, eu espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo, para deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. E aqui eu não tenho nada, né? Eu não tenho nada aqui, infelizmente. Mas tem essa parte aqui embaixo, ó, pra você resgatar a recompensa, que é você convidando os amigos. Você vai ganhar aqui, ó, gema astral. Então vai reclamar, reclamei aqui, ó, mais 2 gemas astrais. Então tá dando muita estamina e 10 gemas astrais, cara. Tá dando coisa pra caramba, 300 estamina, muito bom. Agora, eu não sei se vai vir direto pro meu e-mail aqui, né? Porque o... é do fim de semana. Vamos ver aqui. Ou então a gente vai ter que fazer aqui, ó. Cadê aqui? Minha mochila. É, vai aqui, ó. Você vai ter que vir aqui. E pegar os... tem um personagem... escolher o servidor, tá? É assim que resgata as recompensas, se você ainda não sabe. Então vamos pegar aqui tudo. Olha que delícia. Ah, pô, eu queria já avançar, ver flores, velho. Flores, flores, tá doido? Eu, hein? Pronto, aí já tá reivindicado. Ele escolher personagem, na verdade, é escolher servidor, tá? Pra quem ficou em dúvida, estou colocando personagem aí na tradução como servidor. Deixa eu ver se já chegou aqui. Não chegou no meu e-mail, mas eu não vou aguardar chegar aqui não, né? A qualquer momento poderá chegar, que o prazo é de até 24 horas. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham curtido. E aí, vocês pegaram boas recompensas nesse negócio aqui ou não? Eu peguei só flores, se eu não me engano. E uma daquela pedra do Lune. Aí já chegou aí as minhas recompensas, eu consegui pegar. Eu não entendi aqui, ó, essa parte de baixo aqui, ó, não tô conseguindo pegar essa parte de baixo, vocês entenderam? Comenta aí embaixo também, beleza? E comenta aí se você pegou algum item interessante, porque eu, pra falar a verdade, não peguei muitos itens interessantes não. Foi o melhor, foi esses aqui, ó, 10 gemas avançadas aqui, show de bola. E eu acho que tem muitos jogadores que não prestaram atenção nesse evento aqui. Então, é isso, eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham curtido a vibe do vídeo de hoje. Como eu ainda não sei qual que vai ser o banner, a minha aposta seja pro banner dos desejos, que é aquele banner que você escolhe o banner que você quer. Vamos ver se eu vou acertar ou não, beleza? Já fica minha aposta aí e vai comentando aí também se você tá vendo antes de ver o banner, qual que será o seu. Então, para mais vídeos, vocês estão ligados. Vai ter todos os expectativas 2022 aí nos cards. E até o próximo vídeo. Valeu e fui. Não, antes não. Vai ter live hoje
de 2 às 4, testando aí também a minha luninha. Vamos, que eu despertei minha aluna. Vou ver se eu penso em fazer aí o CR da Atena também. Não sei se eu vou jogar com o CR da Atena que eu despertei. E aí, aguardo vocês de 2 às 4. Talvez eu entre um pouquinho antes, 1h30, mas com certeza de 2 às 4 vou fazer somente no YouTube, tá? Não estarei lá na Twitch. Se você me acompanha lá na Twitch, migra lá pro YouTube hoje, que eu vou fazer um teste lá e eu gostaria da sua presença pra gente bater um papo e jogar aqueles duelos galácticos, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo, olá, valeu e fui!